Beleza, tamo vivo. E aí, gente? Boa tarde. Aqui fazendo um co-opzinho de Magical Quest 3 com a Luna. E esse jogo, a gente seguindo, né? Fechando esse bloco da Disney, o Magical Quest 3, e também é o fim do bloco, do mini bloco co-op que a gente teve. A gente viu o Urso e o Narte aí fazendo uma run fantástica de co-op no Goof Troop. Agora a gente vai dar o nosso melhor aqui do Magical Quest 3. Essa run, ela é um tanto quanto interessante, que tem alguns truques e otimizações que a gente acabou descobrindo meio que por acaso, conforme a gente foi brincando, né, na run de co-op do game. O Tug falando aí do Donald MVP. O Donald nesse jogo, ele é um tanto quanto peculiar no geral, porque ele não aparece muito, mas quando ele aparece, faz um pouquinho de diferença ali. Então ele tá aí pra ajudar um pouco da run. Alô, alô, Tesh, tá me Opa, ouvindo? Luna aí. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir a Luna agora. Eu Provavelmente sim, mas não tô tá. tendo que fazer um Xangai aqui no OBS, velho. Pra mim conseguir restreamar isso aqui enquanto eu jogo. Só confirma pra mim se meu áudio tá muito alto, se tá bom. Daí a gente já começa aqui. Beleza. Tá bom, Também seis. para introduzir, a gente faz a run no Easy. O Easy Mode é esse aqui, que tem os dois palitinhos. Né, o Easy Mode, ele é mais rápido, porque a gente não precisa lidar com RNG pesado, tão pesado assim nos chefes. Eles tomam menos dano pra gente. E agora aí, Luna vai começar. E a run, ela é feita co-op, mas parece meio contraditório que a gente vai começar com player só. Mas a gente começa com player só porque logo no começo do game existe uma cutscene que ela tem que rodar pro Donald também, e a gente perde mais ou menos uns 10 segundos com essa cutscene. Então a gente começa sem o Donald vai aparecer mais lá pra frente. E agora, começando a primeira fase, ela tem uma série de otimizações que a gente pode fazer. Uma delas é tentar sempre continuar seguindo pra frente sem parar e manter sempre essa velocidade das descidas. Essa primeira tela, acreditem ou não, é provavelmente uma das telas mais difíceis de otimizar desse jogo. É provavelmente a tela mais técnica do jogo também. O Luna acabou perdendo um pouquinho de tempo ali, mas tudo bem. É, tem uma vida ali. A gente não costuma pegar essa vida no grind, né, do co-op. A gente meio que skipa ela, só que como é maratona, a gente vai pegar a vida pelo safe. Porque essa run, ela tem bastante Death Warp, né, que é chamado, que é onde a gente vai morrer em alguns lugares, principalmente o Donald, né? O Donald vai se sacrificar para salvar tempo em alguns lugares também. Agora aí tem o Corvo Jump ali. Se pula aí no Corvo, salva alguns frames. Agora a gente tem o Piru. O Piru leva 3 hits e morre. O Luna deu o primeiro hit ali, fez o Damage Boost para se tirar o segundo. Esse segundo com Damage Boost é complicado, que se tu atirar o bloco muito cedo, acaba não pegando, mas o Piru é bem rápido no Easy Mode. E agora, essa aqui é a cutscene que eu falei pra vocês, né? Essa cutscene, se você tá com o Donald aqui, essa moça dá a roupa de cavaleiro pro Mickey e depois sai outra moça na janela e ela dá a roupa de barril pro Donald. Como a gente tá só com o primeiro jogador, a gente não tem o segundo, a gente não vai ter que ver essa cutscene. O mais difícil do jogo ali no espantalho, inclusive. Esse pulo, ele é bem chatinho, e se tu errar é bem frustrante porque tu toma dano pro espantalho. Agora aí tem a razão do Mickey ele ser um dos personagens mais legais também. Quando você bate nas Será? paredes. Eita, agora Ó, ó, ó. tem o pulo aí. Nice. Aí esquipou o barco na Ice, né? É, parando um pouco de ficar com o acelerando. Esse ali é o pulo do barco. Esse pulo acho que salva aí. Não pegar o barco deve salvar 1, 2 segundos. Enfim, não é tipo. É bem arriscado, porque se tu errar, tu morre. Tu tem uma janela de 3 frames pra pular na água também. É, mais difícil do que parece pular na água de Bem cavaleiro. mais. Agora aqui a gente vai estar tentando alternar os double hits, né, no chefe. Luna vai dar o primeiro hit. Eu vou dar o segundo logo em seguida. Beleza, foi muito bom. Acho que tô muito, muito pro lado. Vou ver. Então a gente vai Tá, tomar agora isso. a gente vai pular na cabeça do chefe enquanto ele estiver na animação. Ou não? É um pouco chato de fazer isso, porque é bem RNG onde ele morre. Acho que como eu não consegui acertar, então vamos pra estratégia convencional aqui, que é só prender ele no canto.
É, a estratégia de pular na cabeça dele é um pouquinho complicada, porque depende da RNG, da quicada dele. Ele acabou dando a pior possível, que é uma quicada alta pra esquerda, então eu só não consegui acertar ele mesmo em fé. Exato. Isso é tipo, esse pular na cabeça dele salva aí 2 segundos, então é bem... Bem pouquinho tempo, mas né, quando você tá grindando o jogo assim, você quer salvar tempo, né, 2 segundos no final é muita coisa se a gente olhar. Rip Fada Skip, inclusive. Essa fada aqui, você tem que ter um mashing bem consistente de start pra ela não aparecer. Agora essa aqui é a fase mais difícil da run, eu não tô exagerando, né? Exato. Essa é uma das fases mais difíceis de otimizar no co-op, porque uma coisa do co-op desse jogo é que a câmera ela vai tentar seguir sempre os dois jogadores, então eu e a Luna a gente vai ter que tentar coordenar bastante os movimentos aqui. Então provavelmente eu vou parar de falar um pouquinho só pra poder concentrar. Good job. E... Aí foi. Safe. Aí. Nossa. Aí, perfeito. Aí. É, aqui pode parecer que eu morri sem querer, mas essa morte ela é proposital. Porque eu quero trocar de roupa pra essa luta. Salva uns 2 segundinhos eu ter a roupa no. Acho que na real salva 2 ou 4 se acertar 12 hits. Primeiro é teu? E a gente vai começar abrindo a luta com o Donald Barril, porque um hit carregado, vocês estão vendo aquela barra ali em cima, ó. Quando ela tá cheia, a partir do palito amarelo mais claro, dá o dobro de dano, né? Dá o equivalente a 2 hits nos chefes. Então é uma otimização que a gente pode fazer aqui, é o Donald vir como Barril. Tem uma stretch que o Taz ele faz, que é usar o Mickey Cavaleiro, né? Mas é impossível, velho. É uma estratégia que a gente apelidou de Barca Assassina. É, também tem uma... É, também tem o... essa aí, velho. É, tem bastante variação ali, mas é bem difícil. É, RTA, a gente... geralmente a gente não usa ela porque você tem que ficar praticamente 1 minuto fazendo aquele pulo do cavaleiro na água, que é 3 frames, então é muito fácil você morrer e perder 1 bilhão de tempo lá. Exato. Nossa, Não, calculado, velho, calculado. Tá querendo me matar, velho. Não, nem era esse o plano, velho. Bom, essa foi a tela ali. Deu uma... Luna ali tentou me matar com o bloco, mas tudo bem. Agora vocês vão ver aqui a utilidade do Donald aí. Donald, aqui nessa tela, ele vai fazer muita coisa. Prestem bem atenção. É isso aí. Espero que tenham gostado. E essa luta, é o mais otimizado é só um jogador pular na flor, porque se o outro também tentar fazer alguma coisa, vai lagar muito a luta. Essa luta, ela laga bastante. Porque tem muito elemento rodando na tela, então o Donald fica só ali no canto mesmo. É o mais ideal. Não tem o que fazer. Donald MVP, exatamente. Agora a gente tem a fase deserta. É interessante nessa fase, porque era uma das poucas cutscenes onde, quando ela termina, o Donald sai disparado aí na frente. Então o que eu tenho que tentar fazer é me manter mais aqui na frente, sem tomar dano pra nenhum inimigo. Fica muito bom. Agora a gente tem a troca de roupa sincronizada. A gente quer trocar de roupa assim que a gente sair dessa cutscene. Oh, aí, nice. Isso salva 4 segundos, porque senão teria que os dois ver a animação inteira da troca de roupa. Agora aqui é mais uma boss fight, que ela é toda coordenada. A Luna vai dar o primeiro hit, eu dou o segundo e a gente vai matar o boss bem rápido, se tudo der certo. Essa luta ela é bem legal de ver quando dá certinho. E é isso, esse foi o boss. Agora aqui a gente quer terminar a luta em lugares bem específicos, porque a gente salva alguns segundinhos, alguns milissegundos na cutscene. Vocês viram essa cutscene agora que vai ter do sobrinho? O Donald e o Mickey, eles teriam que se mover até o lugar que eles têm que ficar pra falar com o sobrinho.
Então a gente fica nesse ponto já pra salvar esses pequenos frames, né? Nossa, Samara, é verdade, cara. Tu deu softlock nesse boss, não sei como. Agora que a gente tem as roupinhas de mago, tem uma otimização que a gente vai fazer agora aqui. Que a gente vai pegar a rota de cima, meio que com a ajuda da mãozinha do Donald, né? Eu vou dar uma mão pra Luna subir ali. Então a gente vai pular aqui. E tem que tomar muito cuidado pra eu não zipar. Não zipei, beleza. Se pular meio errado nessa... aí eu me matei. Não era pra ter me matado ali, eu acabei errando um pouco. Bom, o backup pra isso é a Luna simplesmente fazer o Death Warp normalmente. Então, não tem muito problema eu morrer. Acabei morrendo não intencionalmente ali, mas não tem problema. Legit não perde tanto tempo, quanto parece que perde. Mas a diferença é que seria nessa parte aqui. Nessa parte aqui, eu usaria a mãozinha pra levar a Luna ali pra aquele lugar. Mas o backup é só a Luna fazer o Death Warp normalmente. Agora que eu vou voltar. E agora a gente tem o que eu acho que é um dos chefes que todo mundo que corre esse jogo sozinho mais odeia. E esse chefe é uma luta toda baseada em RNG. O RNG que a gente quer é o que o chefe aparece no meio. Dessa forma aqui. E a gente quer acertar o hit nele. Só que eu acabei errando ali, porque é bem inconsistente de acertar. Porque as pedras, elas são aleatórias. Então eu acabei errando ali. A Luna deu um backup, ele deu hit, então humilde. Humble. Foi bom. Já tivemos RNGs bem piores nessa luta, não vou mentir, já teve situações piores. Mas o bom é que no co-op a gente faz esse stretch de o Donald tá como mago e o Mickey como cavaleiro, aí a gente sempre pode acertar um hit ou outro no entre ciclos. Agora é o The Jump agora. Esse pulo aqui. Jump! Aí, sim. Esse pulinho nessa descida, ele é mais difícil do que ele parece. Pra Cat aqui Jam, essa parte. Também. É, Cat Jam, essa música é muito boa aqui. Trilha sonora desse jogo fantástico aí. Agora eu quero tomar cuidado também. O Donald aqui nessa parte, o ideal é que ele não faça nada, porque se eu tentar carregar algum tiro, a chance de eu cair é bem alta e a chance de eu acabar agarrando o Mickey sem querer é grande também, então... O ideal é só o Mickey matar a rapaziada aqui do Outscroder e eu fico só aqui atrás. Velho. Tá, dá pra você pegar mais uma vida ainda, tá safe. Aí isso é diferente. É, foi diferenciado isso aqui. O bom é que essa rota que a gente faz na run, a gente tem umas vidinhas de backup que a gente pega em vários lugares, então... Tá bom, né? Mas a gente gastou bastante vida morrendo assim. Ah, não tem problema, a gente vai pegar mais três agora. Exato. Agora o que a gente vai fazer aqui é um pulo. Quando o balão sair da tela, eu vou pular e a Luna vai conseguir acertar a entrada da boca do navio ali. Agora ali em cima do navio existe as vidas de backup que a gente pode pegar. Ela vai subir ali, vai pegar as vidas. Aí. Muito bom. Agora essa luta aqui também é outra luta que o Donald ele não pode fazer muito, porque a stretch que a gente usa aqui é a stretch ficar só com o Mickey Cavaleiro pra ele rebater os canhões. Esse chefe, ele pode soltar uma bola de canhão, ele pode soltar duas ou ele pode pular. Duas é o ideal, porque a gente pode acertar o mais de um hit dessa forma. Aí, nossa, muito bom. Dois double hits. E agora a gente terminou a luta do cachorro e a gente vai lutar contra outro cachorro agora, né? Vai ter o capitão agora. E o Donald também ele tem que trocar pro barril aqui. Tem um glitchzinho visual que a gente pode fazer aqui, que a gente fica uma layer à frente do background, só que acabou não funcionando ali. A gente não sabe o que faz esse glitch acontecer. Só acontece. Fora essa luta, a gente vai... A Luna vai ficar esperando o hit dela carregar, enquanto eu vou só ficar spamando uma retada no chefe.
Olha a tua vida aí, você tá full life. Ah, é verdade. É, dá um hit aí. E agora a gente vai... O Donald vai se matar, né? Pra salvar alguns segundos na próxima tela agora. Nessa parte, a parte que a gente tá chegando agora, a gente vai do navio pirata pra fase de água. E a fase de água, ter o segundo jogador na tela, laga nessa fase. Então, o ideal é o Donald dar game over pra não lagar. Até porque não salva tempo nenhum ter o Donald dentro da água, porque é muito lento. E, nossa, rolou o bug. Existe um bug muito raro nesse jogo, que se você acabar apertando start num frame específico da cena ali, você trava o botão start e você não consegue skipar a cutscene. É bem chato quando isso acontece. Isso já aconteceu com a gente mais do que a gente queria que acontecesse, inclusive. É. E agora essa parte aí, a gente pega a rota de cima, faz o damage boost ali no Baiacu. Esse damage boost, ele é ideal de fazer, porque quando você toma dano perto da parte de cima ali da tela, você percebe que ali em cima na tela é como se fosse o chão. Então o jogo ele detecta como tu encostou no chão, ele diminui a tua animação de tomar dano por alguns segundos, então a gente toma esse dano pra ser mais rápido. Agora a Luna aí nadando no ritmo da música, porque é necessário aí. Senão você não valida a run se você não nadar no ritmo da música. Eu vou por baixo só pra salvar um coraçãozinho aqui, humilde. É, a próxima tela que tem agora é bem chatinha de fazer, principalmente com dois corações. Meu, onde esse baiacu tá, velho? Nossa, esses baiacus eles têm um comportamento bem estranho, no geral. É, uma coisa engraçada desse jogo é que o Donald, por mais que ele seja um pato, ele não nada mais rápido. Nossa, se isso fosse o caso, essa seria facilmente a parte do jogo que a gente iria simplesmente abandonar o Mickey. O Mickey ia fazer o Death Warp e o Donald que ia fazer a fase, mas o Donald tem a mesma velocidade. Agora a gente tem um skipzinho da run. A Luna vai dar um hit nessa subida agora, usando aquela mecânica, né, do Mickey ganhar velocidade quando ele pula e bate na parede e ganha um pouco de altura. Ah, só sobe com o balão. É, eu vou subir, aham. É, acabou dando errado ali, mas a Luna vai fez um backupzinho humilde. Esse pulo, ele pode parecer bem fácil, mas ele é bem mais difícil do que ele parece também. E agora esse chefe, essa luta é praticamente um auto-scroller. Não tem muito o que fazer pra otimizar sem se acertar os hits o mais cedo possível. E essa luta tem um fator aleatório meio chato, que ele pode ir lá no background e te mandar um salve. Olha, ó, fez ali. Ó, ele vai lá no background, te manda um salve e entra de novo na água. Você perde aí 5 segundos, então é aleatório se ele vai fazer isso ou não na luta, então a gente não pode fazer muito a respeito. Se ele fazer, a gente só aceita que perdemos tempo. Eu não lembro qual é o recorde de vezes que a gente pegou esse RNG em run, eu acho que em todos os ciclos praticamente já teve alguma situação, mas é bem chato quando acontece, que é muito... 5 segundos é muita coisa se ele fazer isso durante todos os ciclos. Mas no geral a luta é bem automática, assim, não tem muito, né? Você só pode acertar um hit por ciclo no chefe. Nossa, cara, olha esse padrão. A energia tá como hoje, né? É, hoje tá complicado. Beleza, aí já era o povo. Agora a Luna ali vai fazer os pulos de 3 frames ali só de swag. Muito bom. Nossa, esse povo tava como? Só no salve, né?
E é isso, terminamos a fase da água. Torcer pra não bugar de novo, né? Aí é isso, agora a gente tem a fase do gelo. A fase do gelo, você pensa... Cara, uma fase de gelo vai ter física de gelo, né? Mas os desenvolvedores do jogo, eles tiveram uma ideia bem inovadora e, assim, não tão legal, no geral, quando você joga isso aqui por bastante tempo, que é quando você tá andando no gelo, você vai criando essa tamanca de gelo. E ela é bem chata, porque quando a tamanca quebra, ela tem o risco de comer o seu comando. Você bota o personagem pra... Você coloca o personagem pra pular, e ele não pula, e é muito fácil de morrer nessa fase. E agora a gente tem a subida aí, Luna vai fazer o climb aí lendário. E essa parte aí você pode usar os inimigos como impulso pra subir mais rápido nas árvores. Agora, esse pulo aí, ele é bem chatinho, porque você tem que pegar o subpixel daquela plataforma ali, praticamente, aquela subida. Então, às vezes parece que não vai acertar, mas acerta. E a gente tá numa situação um pouco complicada aqui, a gente vai ficar com zero vidas no próximo Death Orbs Pie, então depende um pouco de sorte. Agora tem esse chefe, essa luta no co-op ela é bem legal também, porque ela tem toda essa coordenação que a gente faz pra acertar os hits. Então é uma luta bem rápida. Em teoria a gente pode errar tipo um double hit, que ainda vai salvar tempo, porque esse chefe ele tem uma quantidade de... O número de hits que ele toma é ímpar. Então, no final eu errar aqui não tem muito problema. É exato, acabou as férias do Donald. É, agora o Donald joga, mas não por muito tempo, né? Até porque a fase final desse jogo é basicamente refights e outscroller. E agora a gente tem a fase final. A fase final, ela é o castelo do Bafo. A gente tem logo no começo um time save que a gente vai tentar manipular A gente vai manipular os foguinhos aqui. Luna vai esperar um pouco, vai dar o hit, aí vai apagar o fogo. Aí eu dou outro aqui. E às vezes esse último aqui me pega desprevenida mesmo, não tem muito o que fazer. Eita, nós. Ô, velho. Faltou coordenar em tudo. Ah, tudo bem. Esse aqui é o mais difícil, velho. A troca de roupa é o mais difícil do jogo. Sim, agora a gente tem esse pulo aqui, que salva alguns frames, e é isso, tchau. Agora o Donald vai embora de novo. E, bom, por que que o Donald morre aqui também? É mesmo esquema de antes, porque nessa parte aqui, ter esse fogo ali embaixo brilhando... Tem esses pilares girando, esse fogo saindo da boca do pilar. Tudo isso, junto com o sprite do Donald, causa lag. Então perde alguns segundinhos aqui nessa parte por ter o Donald. E então a gente acaba não tendo ele aqui. E também porque vai ter um Death Warp mais pra frente, onde a Luna vai morrer pro fogo ali embaixo. E vai subir com o balão. Né, aí não vai precisar esperar até ela subir tudo. Então é bem interessante. A culpa do lag é o Donald. É, cara, é pior que, de fato, é só ter o Donald na tela que laga, né? É estranho, tudo culpa do Donald. O sprite do Donald aí é poderoso demais pro jogo processar. Beleza, aí Luna conseguiu fazer o Death Warp. Agora essa parte é puro platforming. Essa parte aí, a gente não vai ter o Donald de volta ainda, porque ele perde um pouco de tempo nessa outra tela aí. Também por conta do lag e por conta dele não conseguir fazer todas essas manobras que o Mickey consegue fazer com a roupa de cavaleiro. E também pra essa luta aí a gente não precisa do Donald de qualquer forma. Esse chefe,
ele é basicamente só acertar as bolas de canhão dele o mais rápido possível. E com esse setup que a gente faz de ficar na frente dele com o escudo, o chefe vai bem rápido. Agora é o último hit. Não. Cuidado com o Phantom Hit, certo. E essa luta, uma coisa interessante dela é que a gente não bate no chefe por swag. É porque essa animação dele dando a risadinha é mais rápida do que a animação dele ficar balançando os canhão. Então a gente faz isso porque é mais rápido. A gente é uma criançazinha baseada em nada e que cada vez se prova o contrário de que isso também manipula RNG, né? Mas às vezes não funciona. Agora essa última parte aqui, a Luna faz o damage boost ali no spin e sobe. Essa parte existe o... Ah não, é na outra parte que tem um coração, já passamos dela. Pois é. É, e agora o Donald volta das férias e daqui... Daqui vai ser só gameplay, né? Vai ser só refights. Esse chefe ele é bem chato, porque ele pode pular ou ficar no solo. Ele ficar no solo é o melhor RNG. Ó, foi bom. Oh, boa. O último hit foi nice. E agora a gente tem o chefe mais difícil do jogo, a bruxa, né? Ou o bruxo. A gente não sabe de fato o gênero desse cachorro, mas a gente sabe que é um chefe que é bem irritante. A gente vai estar fazendo o mesmo esquema de ficar alternando os hits. E tem um problema nessa luta, que o chefe ele pode dar esse padrão, né, dos fogos, ou o chefe pode simplesmente se teleportar. Se ele se teleportar, a gente perde tempo. Beleza, acho que é o último hit. Nice. É, foi ok, eu fiquei dando uns hits alternados ali só pra... Só de backup. Exato, Adam. Quando o Mickey bate na parede, ele ganha impulso. E agora a gente tem o bafo. Essa luta também ela tem uma certa coordenação no co-op que a gente quer fazer. A gente vai ficar alternando os hits. A Luna vai dar um hit carregado no anel ali no dedo do bafo. E depois eu vou dar também. Aí a gente vai. Aí o que tiver com menos energia vai limpar o. Meia, acabei errando. É isso, peraí. É, dá pra fazer backup. Tá bom. É, eu acabei errando o hit ali. O hitbox do martelo do Donald, ele é bem mais... Ele é bem menor do que vocês imaginam. Vocês veem esse sprite gigante do martelo e realmente é mentira. Ele não é tão grande assim. Então eu acabei errando, mas... Tranquilo, deu pra recuperar. Agora, essa luta agora, essa fase do bafo, ela é bem chata, porque a gente depende do RNG do bafo pra ele espetar ou tacar fogo. Se ele tacar fogo, a gente perde tempo. Vamos ver. Vamos ver o bafo. Nice. Aí, muito bom. E, é, faltou só mais um hit, eu acho. Ih, foguinho. Olhando pra frente. Nossa. Eu vou morrer. Ai. Vai nada. Save, nice, GG. Muito bom. Isso foi a run aí do Magical Quest. E, cara, não sei quanto tempo que a gente pegou. Me parece um sub-30. Foi 26:49. Muito bom, na real. Tipo, 26:49 é um tempo que a gente pegou ontem no The Rush também ainda. A gente fez uma runzinha ontem só pra ver como é que ia ser e pegamos 26. Então 26 pra maratona foi bem legal. Acho que é um tempo bem okzinho aí. Foi da hora, foi bom. Foi legal. E é isso aí, gente. Essa foi o final do bloco da Disney. Essa foi minha run aí com a Luna. Então espero que a galera tenha gostado aí. Ô, véi, conversa um pouco aí que eu tô arrumando a tela de setup aqui. Então, tipo, espero que a galera tenha curtido aí, cara. Foi uma run bem legal, galera que quiser... Que um dia, se um dia a galera tiver interesse, cara, em aprender esse jogo aí... Pô, pode falar com a gente tranquilo, a gente mostra as strats aí que vocês quiserem. A gente mostra como fazer, como não fazer também. A gente é muito boa nisso, inclusive. A gente mostra como não faz muito bem. Como faz, às vezes dá certo, às vezes não, né?
E o nosso PB atualmente no Magical Quest, eu vou ver aqui rapidinho. É, a gente... dessa categoria 25-46, foi um minuto e pouquinho 46, só. 46, exatamente. E o nosso, a gente tem run nas três dificuldades, no Easy, Normal e no Hard, né, nas três dificuldades. Tem, a galera que dizia, ah, vocês só jogam no fácil, nada, jogamos no Easy, Normal, Hard aí, as três dificuldades que tem no jogo. A gente só não zera na faca, porque não tem faca nesse jogo. Já arrumei, by the way, tá safe. É isso, então, é isso. Valeu, gente. Valeu, galera. Tchau, tchau. Valeu.